Bem, amigos, hoje, domingo, dia 16 de junho de 2019, tô aqui em São Lourenço, na entrada dos Três Picos. Está chegando aqui o Isaías, que veio aquecendo desde a entrada de Santa Cruz e vai fazer uma programação especial. Isso aqui, entrada aqui, então, dos Três Picos, desde o asfalto, cume maior, cume menor, e depois, cume maior não, cume médio, cume menor, e depois a cabeça do dragão. Finalizando aqui. Finalizando aqui no asfalto de novo. Então, beleza, 7h27 da manhã. Isso aí. Partiu. Valeu! Falou! Vou acompanhar o Isaías para mostrar a passagem dele em alguns pontos principais. Isso aí. Vamos lá! Bora embora, hein? Três quilômetros. 3 quilômetros de subida. Aqui a sede. A sede aqui do Parque dos Três Picos e mandando bala por aí acima. E aqui acima, olha só que espetáculo. Pensar que o cara vai correr até aqui esse centro aqui, esses dois cumes, médio e menor, direto. E depois ainda fazer a cabeça do dragão. Vamos lá. Chegando aqui agora. Valeu. Na entrada da porteira. Tampar firme por aí assim. Agora que o bicho pega. Agora que a subida é cruel. É o fundo do Caledônia. Bom, estou aqui no ponto de transição entre o pequeno e o médio. Eu tenho que subir toda essa parede aqui agora para chegar no médio. Pico maior está ao lado ali. Mas antes eu tenho que descer essa pequena parede aqui. Por segurança eu vou descer sentado. Lembrando que a prudência manda colocar uma corda e descer com corda. Taram, taram. Muito bem, cheguei. Lembrando que na volta tem que subir tudo de novo. Vamos nessa. Quase chegando no pico médio, vamos lá. Agora sim, cheguei no cume, 1h29:51, distância de 9 km, já vou chegar ali um pouquinho na borda. Aqui o fantástico Vale dos Frades, lugar maravilhoso. Aqui embaixo, cabeça de caixa de fósforo. E mais aqui na frente, cabeça do dragão, exatamente cabeça do dragão aqui, onde eu, meu próximo destino. Bom, chega aqui na parede de acesso ao menor. Tem que subir essa parede que deve ter entre 20 e 30 metros. Vamos lá.
É isso. Isso. Acabei de retornar do pico. Do pico médio. Tô aqui na base. Já são 12 quilômetros. E tá dando 2 horas e 15 agora. 9h42 da manhã. Agora são mais ou menos uns 3 quilômetros de subida até chegar na cabeça do dragão. Bom, gente, tô aqui na encosta da cabeça do dragão. Isaías já tá vindo aqui, né? Vindo lá dos três picos, do cume médio e do cume menor. E já tá vindo, daqui a pouco ele tá passando aqui. Aqui no centro da gravação. Parei no meio da encosta porque é um lugar favorável para registrar a subida dele aqui na encosta. Aqui, maravilhoso, lá ao fundo do Caledônia. E meu amigo tá vindo de lá, ó. Cume médio. Daqui a pouco ele vai apontar para subir toda essa rampa. Bom, de novo aqui, agora ele está subindo aqui a rampa de pedra. Vai fazer o cume e depois descer correndo até o asfalto. Isso aí, passando por mim aqui agora. Ó, escolhe uma água. Isso aí, daqui eu te pego chegando até no alto lá. Isso. Vai ele. Isso, uma enormidade de espaço que o cara percorreu hoje já. É uma coisa muito assim. Beleza, chegando ao cume agora, cabeça de dragão, 2 horas e 45, 10 e 13 da manhã. Obrigado, bom dia. Sai, Jal. Beleza. Acho que mais uma hora eu termino. Termino. A maravilha desse vale aqui. Aquele do meu fundo agora ficou encoberto. E vem aí umas massas de algodão aí para encobrir o Três Picos também, olha só. Saltando aqui. Aqui nesse vão aqui, o Rio de Janeiro, a direção ali. E constar aqui a caixa de fósforo.
finalizando o percurso. Vamos dar 24.400 mais ou menos. E o tempo de 3 horas e 34.